Perca e defina o seu abdômen com essas pranchas isométricas. Faremos 4 exercícios. Cada um durará 30 segundos e faremos 3 séries da rotina completa. Não fique só olhando e defina seu abdômen comigo. Vamos lá! Começamos a rotina. Primeiro exercício. Nos colocamos em posição de prancha, braços flexionados a 90 graus, corpo em linha reta e vamos flexionando os joelhos. Vamos lá! Vem comigo, flexione uma perna e depois a outra. Não suba os glúteos. Mantenha uma linha reta com o seu corpo. Três, dois, um. Muito bem. Relaxamos um pouco os braços. E segundo exercício. Nos colocamos na mesma posição e flexionamos lateralmente as pernas. Vamos lá. Vem, flexiona uma perna e a outra. Suba o tanto que puder. Vem no meu ritmo. Três, dois, um. Muito bem. De novo, relaxamos os braços e vamos para o terceiro exercício. Braços esticados e tocamos mão no joelho e mão no ombro. Vamos lá! Mão no joelho, mão no joelho, mão no ombro, mão no ombro. So colorful and bright, yeah. I wanna be a 9 to 5. You made me come alive, baby. Tente manter o meu ritmo. Come change my life just for a while. Let's go for a ride now. Aguenta que já tá acabando. 3, 2, 1. Muito bem. De novo, relaxamos os braços. E quarto exercício. Braços flexionados a 90 graus e giramos os quadris tocando o chão. Vamos lá. Comigo, direita. Esquerda. Why you tryna break us up when I'm tryna build it up? O quadril não toca o chão. 'Cause baby, I love you. Aguenta que já tá acabando. I'm gonna miss your body. You know I can never get it right. 3, 2, 1. Muito bem, vamos para a segunda série. Relaxe um pouco seus braços e continuamos. Nos colocamos em posição de prancha, braços flexionados a 90 graus, corpo em linha reta e vamos flexionando os joelhos. Vamos lá! Vem comigo, flexione uma perna e depois a outra. Não suba os glúteos. Mantenha uma linha reta com o seu corpo. 3, 2, 1. Muito bem. Relaxamos um pouco os braços. E segundo exercício. Nos colocamos na mesma posição e flexionamos lateralmente as pernas. Vamos lá. Vem, flexiona uma perna e a outra. Suba o tanto que puder. Vem no meu ritmo.
3, 2, 1. Muito bem. De novo, relaxamos os braços e vamos para o terceiro exercício. Braços esticados e tocamos mão no joelho e mão no ombro. Vamos lá! Mão no joelho, mão no joelho, mão no ombro, mão no ombro. So colorful and bright, yeah. I wanna be a 9 to 5. You made me come alive, babe. Tente manter o meu ritmo. Come change my life just for a while. Let's go for a ride now. Aguenta que já tá acabando. 3, 2, 1. Muito bem. De novo, relaxamos os braços. E quarto exercício. Braços flexionados a 90 graus e giramos os quadris tocando o chão. Vamos lá. Comigo, direita. Esquerda. Why you tryna break us up when I'm tryna build it up? O quadril não toca o chão. Cause baby, I love you. Aguenta que já tá acabando. I'm gonna miss your body. You know I can never get it right. 3, 2, 1. Muito bem. Terceira série. Vem, relaxa um pouquinho. Nos colocamos em posição. Nos colocamos em posição de prancha, braços flexionados a 90 graus, corpo em linha reta e vamos flexionando os joelhos. Vamos lá! Vem comigo, flexione uma perna e depois a outra. Não suba os glúteos. Mantenha uma linha reta com o seu corpo. 3, 2, 1. Muito bem. Relaxamos um pouco os braços. E segundo exercício. Nos colocamos na mesma posição e flexionamos lateralmente as pernas. Vamos lá. Vem, flexiona uma perna e a outra. Suba tanto que puder. Vem no meu ritmo. Três, dois, um. Muito bem. De novo, relaxamos os braços e vamos para o terceiro exercício. Braços esticados e tocamos mão no joelho e mão no ombro. Vamos lá! Mão no joelho, mão no joelho, mão no ombro, mão no ombro. So colorful and bright, yeah. I wanna be a 9 to 5. You made me come alive, babe. Tente manter o meu ritmo. Come change my life just for a while. Let's go for a ride now. Aguenta que já tá acabando. 3, 2, 1. Muito bem. De novo, relaxamos os braços. E quarto exercício. Braços flexionados a 90 graus e giramos os quadris tocando o chão. Vamos lá. Comigo, direita. Esquerda. Why you tryna break us up when I'm tryna build it up? O quadril não toca o chão. Cause baby, I love you. Aguenta que já tá acabando. I'm gonna miss your body. You know I can never get it right. 3, 2, 1. Muito bem. Parabéns por ter feito todos os exercícios comigo. Vai ver a mudança em seu abdômen se for constante. E se você também combinar esses exercícios com o meu calendário mensal,
Os resultados chegaram em menos de 30 dias. Se ainda não tem o seu, entre agora em fanfit.com/calendário. Me conta, quais outros exercícios você gostaria que eu fizesse? Deixe a sua resposta abaixo deste vídeo na minha conta do Instagram ou na minha conta do TikTok, onde você pode me encontrar nas duas redes com o nome Suzana Yabar. Eu adoraria saber a sua opinião. Te espero! Agora clique nesses vídeos para continuar treinando e se gostou dessa rotina, dê um like, compartilhe em seus grupos de WhatsApp ou Facebook e inscreva-se no meu canal para receber mais treinos. But this I know.